semana aí de treinamento, de estreia? É, cheguei quinta-feira, foi muito rápido para a estreia, mas sabendo da importância do jogo. E graças a Deus fui bem recebido por todos, pela comissão, pelos jogadores, pela diretoria. E a gente sabia da importância do jogo que era lá. Lógico que a gente foi em busca dos 3 pontos, mas também sabemos que o empate foi muito importante. Qual é a expectativa agora para a próxima partida? É para você estrear, quem sabe, em casa, né? Jogar em casa, conhecer um pouco melhor a torcida, é um adversário que está ali na mesma situação que vocês lá na parte de baixo da tabela, que vai ser um jogo importante para, quem sabe, as mudanças agora surtirem mais efeito e vocês conquistarem aí a vitória, né? Sabemos da importância do jogo, que é dentro de casa, principalmente, que, como você falou, é um jogo de 6 pontos. Sabemos da importância do jogo, sabemos da dificuldade que vai ser, mas sabemos que também dentro de casa a gente tem que se impor de todas as maneiras, em busca dos 3 pontos, principalmente necessitando desses 3 pontos e com a ajuda do nosso torcedor, que é muito importante. O que vocês já sabem sobre o 3? Sabemos que é uma equipe qualificada, mesmo nessa situação, é uma equipe qualificada, mas que, independente de quem venha dentro de casa, quem tem que mandar é o ABC, isso é o mais importante. É, a gente está observando nos últimos jogos, né, que o técnico Roberto Fernandes está testando bastante, principalmente as novas contratações que ele está fazendo, assim como você já chegou, já estreou, e agora ele tem mais 2 jogadores que estão regularizados, né, o Arsenal já vinha treinando, é bastante conhecido pelo torcedor, e tem um título também tido agora, já está regularizado. Então, novas mudanças podem acontecer aí para ele chegar a esse ponto, né? Como é que fica para vocês a questão do entrosamento, de ser cada vez mais rápido, né? Para vocês conquistarem o objetivo, que é um resultado. A gente vem conversando muito durante a semana, durante os treinamentos, para poder ter esse entrosamento o mais rápido possível. É igual você falou, o Alisson é um cara que dispensa comentários, né, que todo mundo já conhece. Tito também é um jogador que eu já conheço, muito bom jogador. Acho que todos que veio, esses que chegaram agora, veio para agregar, para ajudar muito no pensamento do Roberto Fernandes. Mas o que a gente veio, que é o intuito mais importante, que é tirar o ABC dessa situação. Ah, e você que chegou depois, como é que você observou essa questão do estado de espírito realmente assim, do time, que são 9 jogos seguidos sem vitórias, né, sem um resultado bom? Como é para vocês estarem nessa situação e se manterem firmes, assim, seguirem confiantes realmente em sair dessa situação, que é uma situação, claro, que delicada, mas como você chega, né, com esse estado de espírito renovado para ajudar os companheiros que já estavam aqui a sair dessa situação? É como a gente falou, né? O que passou eu não posso dizer porque eu não estava, então eu posso dizer do jogo do Náutico para frente. Eu acho que o espírito foi excelente, um espírito de um ajudando o outro, completamente dentro do vestiário. Você vê o time aguerrido, independente da dificuldade que voltamos para o intervalo, mas sabendo que a gente podia buscar os 3 pontos, primeiramente o empate, mas depois os 3 pontos. E eu acho que os treinamentos vêm sendo muito focado nisso, que independente da situação que estamos, mas eu acho o time muito qualificado. Que não sei o que se passou, como eu falei, posso falar daqui para frente, que a gente vai ter muita garra, determinação, entrega para buscar os melhores pontos para o ABC sair dessa situação.